7 minutos encha chouriços. Oh puto, isto deve ser react ao do antes. Eu duvido que vá conseguir ver isto tudo, não é? Mas eu acho que esta merda deve ser comédia. Estás cheio de ranho. Estás com ranho? Estou smudgy? Não, estás chill. Pá, nota-se que estiveste a chorar um bocadinho, mas... um bocadinho de nada. Yep. Não, se tiveste a chorar um bocadinho, ela é um bocadinho de nada. Oh, que caralho, sou demente da minha cabeça. Foda-se. André, foi obrigado pelo host. Olha só, isto para mim aqui não é realidade. Isto aqui para mim, eu olho como se isto fosse comédia. Eu quero saber. Pessoal, eu e a Ana já não estamos juntos. Mas não é por uma má razão, ok? Não é por... Olha, digam-me aí, mas é os... aquelas frases que estão a ser trends no Twitter, digam-me aí um minuto que é para passar à frente. É que eu não queria ver tudo. Foda-se, que merda. É, não me apetecia, não é? Não queria, não é? Que merda. É que eu vi umas frases no Twitter que eram muito boas e queria passar para esse tempo só, não dá? Nenhum de nós está chateado um com o outro, não houve uma discussão e toda a gente ficou chateada, não foi nada disso. Acho que apenas ambos chegámos à conclusão que... Aliás, eu se calhar cheguei... Né? Tu ainda não. Mas eu cheguei à conclusão... Eu se calhar cheguei à conclusão, tu ainda não. What the fuck? What the fuck? Miguel, olá Miguel, bem-vindo ao stream, estás bom? Olá Porto. Tu se calhar não chegaste à conclusão, mas já cheguei, foda-se. Conclusão que, pronto, para quem não sabe, eu e a Ana fomos os primeiros, em tudo, literalmente. Primeiro namorado, you name it. Primeira foda, tu... you name it. Pá, chegou um ponto... nas nossas vidas onde nós ambos temos 20... Eu até agora não tenho nenhum problema, não é? ...4, eu cheguei a essa conclusão, eu não quero... começar já a pensar em formar uma vida com ela, ou seja, um futuro com ela, sem experienciar novas cenas, estão a ver? Não só, eu quero foder, não é nada disso, é tipo... Não é nada disso. Tipo, nós falámos disso no outro dia, nós não queremos... Então é o quê? Não percebi. Ser velhos ressabiados. Exato, nós não queremos chegar tipo, a uma idade, estás a ver, e pensar, e se... É, puta, não consigo ver isto, what the fuck, foda-se. Outro. E embora tipo, eu me identifique imenso com ela comigo, e tipo, não acho que existe alguém igual a ela. É, puto. Foda-se, eu não consigo ver esta merda. Diga-me, mas é só aí o minuto em que acontece as piadas, lá o humor, ou caralho, que é para dar skip. Crescermos também para aprendermos a estar um bocadinho sozinhos, a sentir a falta um do outro. Exato. Pronto, chegou um ponto em que nós já estamos juntos há tanto tempo. E já estamos tão habituados à presença da pessoa que vamos às vezes por tomar como garantido e às vezes, pronto, nem ter medo de magoar a pessoa com alguma coisa que se vai dizer ou whatever. Eu senti que estávamos a chegar a esse ponto. Para a Ana custou um bocadinho mais isto, porque pronto, mal, tipo, eu já estava a pensar nisto há algum tempo, já pensava nisto há cerca de 2 anos, já quando estávamos a morar na nossa casa. Era uma coisa que... Olá, Diogo! Cada um, porque não estava a acontecer, nós sempre partilhámos tudo. Sempre foi tudo, nós éramos um, e eu tinha mesmo medo de chegarmos a ter filhos ou whatever e depois estarmos só juntos porque temos um filho, porque íamos estar sempre presos naquela cena de pá, será que era isto, eu queria, não sei o quê, mas estamos a ver para ter a certeza que é isto que nós queremos. Eu tive pais muito presentes e que sempre brincaram os dois bué comigo, yeah. E é isso que eu quero. Claro, tipo, sentir, comecei a sentir. O nosso bebê mesmo, o agora, ele mesmo fiel a nós. Quem estava a tratar muito, sabe, ah, mas é uma criança. Hoje, pronto, um tempo. Não chores, mas não. Ah, ainda está a ser muito difícil parar de chamar amor. Está a ser amor, e tipo, vai estar a ser difícil, mas... Ei pá, eu só queria era o tempo dessas frases todas XPTO para um gajo rir. 2 anos a pensar nisso. Não é que dá essa? Foda-se. Ah pá, eu também estou a chorar, bro. Estou a ser sincero, pá. Eu... também eu fiquei meio chocado, bro. Eu cresci a ver o Ant desde pequenino, bro. É muito complicado para mim, pá. O casal que eu sempre apoiei, bro. Foda-se, mano. Foda-se, pá. Vamos chorar em conjunto, mano. Ai, pá.
Tempo? Tempo dá nos relógios. Amigo, tenho 31 anos e também só conheci uma pessoa até hoje. Os gestos vão-te percorrer a cabeça sempre em tudo, tanto na vida pessoal como profissional. A importância que damos a eles é que é diferente. Não gostas mais dela, acho bem que acabem. Agora tempos? Que é tempos? Vocês definiram isso? Uma coisa posso te garantir, esses tempos deixam muita mágoa e nem sempre fortalecem as coisas. E sabes o que pode acontecer no futuro? É tu pensares, e se nós tivéssemos continuado? E se não tivesse feito isto? Se calhar agora ela estava comigo. Wishing all the best. Oh, não tenho som, deixa-me ter aqui a sala de palmas. Vejo até RP, vou ser aqui Costa. Vejo aqui um bocadinho. Olha, Pepperoni, mamá, temos de dar um tempo a nós dois. Ah, pensei que já tínhamos dado, ao tempo que não te via, foda-se. E não pediu o likezão no fim do vídeo. Ei, vou ver. Rapaz, eu só estou admirado de uma coisa. Eu só estou admirado e que me espanta no Ant. Que eu até fico triste, porque era uma coisa que eu ajudava imenso. E não percebo num vídeo destes, que ia dar bem de visualizações, não é? Mais que ao costume. E eu só estou a pensar como é que o Ant não meteu no início do vídeo uma referência a um XBET para usarem código do Ant e eu a dizer para passarem num casino, é da bom, brote. Num vídeo destes, tem que saber aproveitar as oportunidades de negócio, pá. Daqui a 3 meses, está ela a pensar, e se tivesse posto um link de um XBET naquele vídeo que teve, pá, aí 1 milhão de visualizações? Estava com mais não sei quantos mil euros no bolso. Foda-se, não é? Já é. Mas atenção, ser homem de negócios não é para todos. Tens o emocional e o caralho, tens que ser muito bem. Onda Chico, olá Análise Sports, aqueles que começaste a streamar, foi agora às 5, bro. Não sei se sabes, mas temos um ponto de exclamação horário. Epá, eu só atualizei ontem à meia-noite, então já. A vida é uma merda, gostou bué onde fazer o vídeo. Bom vídeo, pelo menos que servisse alguma coisa. Olá Sérgio, boa, estás bom, melhor, bem-vindo. Deixa-me só pedir o like. Yeah, vamos estar agora um tempo separados. O que é esta merda? Jeff, eu acho que é bem um vídeo deste canal, ou não? Afinal, top 10 skins de Minecraft, what the fuck? Anda moca, cavalhote. Ok pessoal, eu e a Ana temos uma notícia para vos dar. O que será pessoal, o que será? Está grávida pessoal. Prank! Prank, motherfucker! Não, basicamente pessoal, há uma coisa que nós temos para vos contar já há muito tempo, é uma coisa que nós já andamos há muito, muito tempo a falar e a dizer mal posso esperar. Aí o João Félix meteu os cornos à mulher dele, a sério? Foda-se, como é que isso se soube? Ele namorava com quem já agora mesmo? Ah, para mostrar ao pessoal, para contar. E o que é, pessoal? O que é que vocês acham que é? Se não é um bebê, é um quê? Aliás, é um bebê. É um bebê. É um bebê. Mas é um bebê... Da Oana e do Pratic. Sim, pessoal, é verdade, como todos sabemos, o nosso Pratic andou a trabalhar como um escravo para estes youtubers que não fazem nada para além de berrar, partir coisas e dizer merda. O Pratic é um ser humano, tem os seus limites, por isso para se vingar do Ante. O líder da máfia portuguesa. Dormiu com a sua mulher. A Oana. O Pratic, depois de dormir com a Oana, arrependeu-se profundamente, entrando num estado de depressão. Porém, Oana não conseguiu resistir à tentação mundana. Oana nunca tinha sido fodida tão bem. Nem o preto do Pi estava ao nível do nosso Adão da Amazónia, Pratic. O Pratic foi assediado durante meses pela Oana. O Pratic não passa de uma vítima de constantes provocações feitas pela vaca de merda da Oana. Oana, o que ganhas com... É muito agressivo. Dá-lhe, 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 é o mordeste que gostamos. Com isso, estás assim tão desesperada pela quinta pata do cavalo. A quinta pata do cavalo. A quinta pata do cavalo. Não tens vergonha. O Ant deu-te uma carreira, uma vida, um significado e tu... Uma vida? Espera lá. Te deu-te uma carreira, uma vida... Uma vida... Um significado e tu agora violas o editor dele. Violas o editor, coitadinho. Foda-se. Não... Está um bocado bravo, mas está do caralho.
está um bocado bravo. Passas de uma puta. Esta ali. Voilá, Cláudia, que se aproveitou do Tiagovski para ter um par de mamas novo. És ridícula. O problema da vida é esse. São essas putas que se aproveitam dos nossos rapazes de ouro como o prático. Esta aqui foi muito boa, puto. Este áudio, foda-se. O problema da vida é esse. São essas putas que se aproveitam dos nossos rapazes de ouro como o prático. A sociedade está destruída, a vida não faz mais sentido. Para que continuar num mundo tão cruel e injusto? Porque é que a classe humilde... PNR. Ok. Quem é esse chouriço? Quem? Ai, para que é que eu ia dizer? Ele é menor? O Prático? O Patrick? Acho que não. Trabalhadora e honesta é sempre maltratada. Porquê? Eu pergunto... Porque estás sempre a falar o I, é patrocínio, o I, mais é... Esta aqui também está muito boa, esta parte aqui. Porquê é que a classe humilde, trabalhadora e honesta é sempre maltratada? Porquê? Eu pergunto porquê. Se essa tal identidade conhecida como Deus existe, porquê é que isto tinha de acontecer ao prático? Estamos numa era em que só o dinheiro importa. Já não existe princípios. Não importa se és pedófilo ou violador, desde que tenhas dinheiro serás sempre aceite. Pode ser prank. Minha mãe precisa de férias. Mate dormir na banheira. Pratique. What the fuck? Minha mãe precisa de férias. Mate dormir na banheira. Oh, que caralho. Acting skills underrated. This guy must be on fucking Hollywood shows, bro. Bah! Não pode ser falso positivo, Ana. Não. Não. Hoje em dia isso já não acontece. A sério? E isto quer dizer que é positivo? Uff. Oh my god! These acting skills are so great, bro! Ok. Ok, deixa-me pensar. Ok. Think about it, man! Think about it! Yeah! Tens a certeza? Yeah! Ana, esse filho não é meu. Já faz mais de um ano que não transamos. Quem é o pai do menino? Paulo, eu não queria que isto acontecesse. Ana, quem é o pai da criança? Diga já, sua vagabunda de merda. Paulo, estou grávida do Pratic. Desculpa, não consegui resistir. Desculpa, Paulo, não queria que isto acabasse assim. Ana, não passas de uma faca do caralho, bandalhoca de merda. Nunca mais fales para mim depois de tudo que te fiz. Depois tudo que te dei, fosse foder com o meu editor. Porque, Ana, não sou o suficiente para ti. És uma... Pintado o cabelo. Puta. Já fizeram o roast? Estamos todos a fazer um roast. Um roast é uma homenagem. Eu sempre fiz roasts desde pequenino. Mas nós nem pintamos. Que filha da puta. Grande ator, muito bom. Agora vamos pedir moeda para onde?